Bom dia, povo! Bom dia, povo! Já chega metendo aquele dedo no joinha, deixando um comentário aí, nem que seja um emotique. Eu não sei nem se fala esse nome desse jeito, mas vocês entenderam, né? Então vamos lá, pessoal. Vamos ver aqui se chegou algum barco para mim. Olha que bacana, ó. Coisa mais linda. Gente do céu, tô rico! Olha! Nossa senhora, será que eu vou conseguir pegar aquele monte de vale verde? Nossa senhora, cadê aquele monte de vale verde, hein? Gente do céu, Arumi! Arumi, muito obrigado, Arumi, por a dica que você me deu, querido. Olha só! Gente do. Cadê meus vales que eu peguei? Gente, cadê meus vales? Cadê os meus vales? Eu quero meus vales! Esgotado porque eu peguei! Devolva-me o que é meu! Gente, deixa eu ver aqui. Será que eu peguei certo? Ali tá falando que os vales somem 3 dias, mas os meus. Eu peguei, ele sumiu, gente. Ah! Eu não acredito na coisa dessa, não. Tá de brincar. Essa é muita saca. Nagem! Eu vou entrar na fazenda aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu passear aqui na fazenda. Nossa, gente, eu fiquei tão magoado, tão chateado agora. Poxa vida. Deu tanto trabalho pra mim conseguir aqueles negócios ali. Deixa eu ver se apareceu agora. Ah, gente. O que que é isso, gente? Eu não acredito na coisa dessa. Fizeram isso comigo, meu Deus. Oh, dó. Eu fui surrupiado. Estrela do Sul. Estrela do Sul, nível 119. Estrela do Sul, seja bem-vinda. Se puder, comenta aí quem é você, tá bom? Comenta aí nos vídeos. Se você estiver acompanhando. E não esqueça de deixar. Já curtir você aqui. Já meti o dedo. Já curti sua fazenda, tá bom? Fazendinha. Cruzeiro do Sul. Ela joga só ela só na fazendinha, ó. Será que é só ela? Deixa eu ver o que eu preciso aqui. Nossa, 38 nata? 36? Você tá doido, menino? O que que é isso? É nata pra caramba, hein? Tá, vamos cuidar da minha fazenda aqui, porque, gente, eu tô atrasado, gente. Eu estou atrasado. Deixa eu diminuir o volume aqui um pouquinho, porque eu acho que tá um pouco alto. Caramba, essa revista tá ficando pronta muito rápido. Normalmente era 5 minutos, só que essa minha aqui tá no gás, viu? E já vamos plantar um trigo aqui. Eu vou plantar uma fileirinha aqui de milho também, porque eu vou ter que usar muito milho. E vamos colher, gente. Vamos colocar 3 ração de galinha para fazer, porque 12 minutos é o tempo máximo que eu vou querer gastar aqui nessa fazenda. Já vamos na área de pesca. Calma aí, gente. Eu tenho que ver isso aqui também, ó. Os objetivos de hoje. Plante 2 árvores frutíferas. Tá bom, amigo. Agora você que manda, tá? 2 árvores frutíferas. Vamos lá. Uma, duas. 2 árvores frutíferas, tá no jeito. Vamos lá para mais alguma coisa. Mais alguma coisa. Vamos lá. Iniciar uma produção 2 itens no teia. Eu vou colocar 2 itens na teia aqui. 2 itens na teia. Calma aí. Não. Deixa eu pensar. Deixa eu colocar mais coisa na teia aqui. Prontinho. Coloquei mais coisa na teia. E o próximo é coloque 10 produtos à venda na loja à beira da estrada. Eu preciso colocar 10 itens aqui na beira da estrada. Então vamos coletar minhas coisinhas. Tem que ter coisa para fazer isso, né, gente? Sabe como é? Vamos ir aqui. Um, dois, três. Um, dois, três. Prontinho. Então vamos aqui. Lararara. Lara. Mel, seja bem-vinda. Mel, Jesus te ama. Jesus Cristo. Banca abençoada. Sejam bem-vindos à minha banca. Fazenda da Paz. Cara, olha, é Fazenda da Paz. É Fazenda de não sei o que lá. É Fazenda da Mel. É a Freia. É. Nossa Senhora, gente. Tanta gente passeando aqui. Sejam todos bem-vindos aí, tá bom, pessoal? Todos bem-vindos.
E sejam sempre estejam aparecendo aí. Não esqueça também de aparecer no canal, tá bom? Deixar aquela mensaginha. Aquela mensaginha, comentar, deixar aquela joinha, aquele joinha para fortalecer. E vamos que vamos. Opa, mais um tá pronto. Então vamos ver qual é o próximo. Laticínio, gente. Tem que fazer um bocado de laticínio aqui. Um, dois, prontinho. Um, dois, três, quatro. É, calma aí, laticínio. É, coloque 15 itens para fazer. Calma aí! Coloco, coleta. Coletar. Eu tenho que coletar, não é colocar. Beleza. É, abra cinco caixas surpresa em fazendas. Esse aí também eu já. Eu acho que eu vou adiantar aquelas canas ali, gente. Ó, gente, essas canas, esse evento aqui, eu vou explicar para vocês, viu? Eu vou estar fazendo ele, mas eu não vou ficar fazendo vídeo toda vez, não, viu? Que eu vou fazer ele. Esse aqui eu vou ter que plantar umas duas vezes. Deixa eu ver quantas vezes eu vou ter que plantar. Eu tenho 50 arado. Eu vou plantar uma vez, depois eu vou ter que plantar mais duas vezes cana. E sem contar que eu vou ter que plantar umas três vezes, né? Porque eu nem cana eu tenho. Olha só. Gente do céu, e eu tenho que fazer essa missão, gente. Eu quero essas duas pás. É, eu queria, vou ficar querendo. Vou ficar querendo! Deixa eu alimentar meus bichinhos aqui logo. E vamos colocar esse negócio aqui pra funcionar. Eita, lasqueira, não tem nada nisso! Gente, tem uns 2 dias que eu não ganho diamante, gente. Cadê meus diamantes? Jogaram no cubaca. Na minha fazenda também não ganha diamante. Quem foi o peste? Quem foi o peste que jogou o urucubaca? Prontinho. E breve, pessoal, vou estar subindo de nível. Se tudo der certinho, maravilhoso. E vamos plantar mais triguinha aqui. Porque eu vou ter que plantar cana. E eu vou ter que comprar cana, gente. Eu vou ter que comprar cana. Calma, e se eu pedir 10? Não, eu preciso de 20 cana. Eu preciso de 20, né? Porque são 50. Mas, de qualquer forma, também eu tenho trocentos dias para plantar cana, né? Então acho que eu nem vou fazer isso correndo, não. Vou fazer isso normalzão. Sossegado, só respirando fundo. Eita lasqueira. Apressar pra quê, né, gente? Esse evento demora trocentos dias. Eu tô bem adiantado. Cara, eu tô lindo e maravilhoso aqui, gente. Olha pra você ver, ó. Eu tô lindo e maravilhoso. Tô despreocupado. Olha só, falta só 381, falta 23 dias. É muita coisa ainda. Nossa Senhora. E esse evento, ó, esses eventos aqui eu vou fazendo eles tudo. Devagarzinho, né? Esse aqui é normal de eu fazer. Esse aqui também é normal de eu fazer, só tem esse aqui que eu tenho que me preocupar um pouquinho mais. Mas quando eu terminar aqui, eu já vou estar adiantando e plantando um pouquinho mais. Eu vou plantar os que eu tenho ali. Eu só não posso me esquecer, né, gente? A gente nunca deve esquecer dos objetivos da gente, o que tem que fazer ou não. Para depois não ficar assim, ó. Pois é. Então vamos vir aqui. Eu vou produzir um desse, um desse, um desse. Para ninguém ficar. Calma aí, gente. O que que eu faço? Eu faço suco ou faço bolo? Eu vou fazer um bolo. E eu vou fazer um sorvete. Eu vou fazer um bolo. Eu vou fazer mais um sorvete. Biscoito. Um, dois, três, quatro. Biscoitito! Um, dois. E aqui o que nós vamos fazer? Vamos fazer duas tortas de abóbora. Duas tortas de peixe. O bolo aqui tá lindo e maravilhoso. E aqui o que vamos fazer? Vamos fazer um sanduba desse, um desse e um desse. Pronto! Eu gastei minhas manteigas tudo e agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer pipoca apimentada. Pois é isso. E esse aqui. Deixa eu ver o que meus amigos querem aqui. Pediu 10 amendoim. Eita, Lucas. Ô Lucas, Lucas tá querendo amendoim, gente. Amendoim. Lucas, calma aí. Hoje é sexta-feira. Hoje é quinta-feira. Lucas, é amanhã que é sexta-feira, Lucas. Pra que você quer amendoim hoje? Fala aí, Lucas. Me conta. Eu preciso. Ali, gente. Chegou, gente. Meu. Tô rico.
Cara, tô riquíssimo, velho. Gente, arrume, minha querida. Só não te dou um abraço, você tá longe demais. Você tá doido? Isso aqui foi ótimo, ó. Meu Deus do céu. Esses vales aqui pra mim vale ouro demais, só. Olha meus bichinhos aqui, ó. Nossa, ó. Peguei o bichinho, ganhei diamante ali. Olha. Eita, isso aqui não tem casa, não? A casa tá cheia. Tem que pegar mais uma casa de cachorro. É esse aqui. Pronto! Vamos pegar mais um cachorro? Eita! Ah, não acredito! Vai dar falta um, bicho! Eu pensei que ia dar, mas tá bom demais! Adiantou pra caramba! Nossa senhora, Arume! Boa ideia que você deu, tá bom? Obrigado, querida! Ideias são sempre bem-vindas! Olha só, 3.000 XP. Tem umas coisinhas ali. Tá quase subindo de nível. E a casinha de cachorro foi baratinha, não gastou tanto. E vamos à batalha, né? Gente, eu já tenho. Olha o tanto de animal que eu tenho. Eu tenho uma aqui. Esse aqui. Calma aí. Deixa eu ver se dá pra me pegar alguma coisa. Vamos ver aqui, gente, se tem algum animal que dá pra me pegar. Nenhum, pessoal. É tudo muito alto as quantidades. Tá doido. O que tem menos, o que é para pegar menos aqui é esse cachorro aqui com 12 verde. Mas vamos à batalha, gente. Vamos à batalha. Gente, que beleza, que maravilha, hein? Me deu um up demais. Senhor Itarumi, obrigado mesmo, minha querida. Obrigado mesmo. Muito bom. Ajudou pra caramba. E deixa eu voltar ali para ver se eu compro aquela cana. Pra me plantar. Eu vou plantar essa cana aqui logo antes. Quando eu tenho uma coisa para fazer, eu gosto de fazer logo. Nossa, ainda não deu, bicho. Eu preciso de 50. Eu preciso de 50. Deixa eu ver aqui quantos falta para me plantar. Eu plantei 30. Eu plantei 30 com 20, são 50, vai ficar faltando 70. 70. Se fica faltando 70, eu tenho que plantar mais duas vezes. Ah, vai ficar só isso mesmo. Tá bom demais. Que boa. E o jogo é que lute. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Eu preciso aumentar uma caixa aqui. Tá vendo, pessoal? O importante no jogo é você tem que ouvir também quando as pessoas falam alguma coisa. E olhar se vai ser boa ou não. A Arumi, ela falou assim: Cláudio, pega os bichinhos ali, Cláudio, os valinhos verdes. Olha, ó, peguei os valinhos verdes, tô ricão. Deixa eu ver se tem mais vale aqui. Gente do céu, olha isso, gente. Olha esses bichinhos aqui, esse tique de pitim. Vamos ver o que que eu vou querer pegar aqui, gente. Ó, essa fita. Gente, a fita pra mim, isso aqui vai ser bom pra mim. Vai ser ótimo, gente, pra meu celeiro. Olha aqui, gente. Desbloqueia. Olha o nível que desbloqueia. Ah, tá de brincadeira, gente. Tá de brincadeira. Deixa eu sair dessa parte ali. Não quero nem olhar aquilo, não, porque o meu coração chega a doer. Nossa, gente, ó. Esse evento aqui é bom de fazer. 10 diamantes. Eu esqueci de olhar aqui, esse evento. Deixa eu ver quantos caminhões. Eu tenho que mandar muitos para poder conseguir. Quantos dias? Calma aí, quantos dias que é o evento? Não tem escrito quantos dias que é o evento. É, agora é o seguinte, né? Agora eu vou focar em produzir para mandar, ver se eu consigo mandar uns caminhãozinhos aqui. E vou coletar aqui para mim colocar isso aqui na banca para vender logo. E eu não vou poder esperar para ninguém ajudar minhas plantinhas. Porque do contrário, fica parado o trem aqui embananado. Então espero que os jogadores aí me perdoem, tá bom? Mas os que alguns que estão assistindo que vai conseguir compreender. Cana, cana, cana. Uma fita! Deixa eu ver, talvez até já completou ali, eu não sei. Ainda não. Ainda não completou ali. Então, pessoal, eu acho que o que eu tinha que fazer aqui por hoje é isso. Então,
Fique com Deus, abraços e até o próximo vídeo, pessoal. E não teve visto minhas vídeos para mim assistir ali, aqui tá tudo. Eu vou fazer esse evento aqui. Deixa eu excluir aqui os que dão mais trabalho para mandar. Esse aqui é bom de fazer. Esse aqui também tá facinho, esse aqui também tá facinho. Esse aqui tem, eu tenho que fazer dois sucos de cenoura, esse aqui vai dar um pouquinho mais de trabalho. Esse aqui não é difícil, esse aqui tá facinho também de mandar. Esse aqui, como é dois itens, vai ser meio difícil. E esse aqui, como é dois itens, sanduíche daquele, vai ser difícil, então vou excluir também. Eu vou excluir para vir outros melhores, né? Porque esses aqui tá fácil para me completar, então sabe como é. Então o vídeo de agora é esse, mais tarde eu volto, se Deus quiser, com mais vídeos para vocês. E não esqueça, pessoal, deixa aquele joinha para fortalecer aí, tá bom? Abraço no coração de cada um e goodbye, bom jogo, fazendeiro.